Como é que antigamente isto parecia uma eternidade o tempo a passar? Às vezes eles não faziam nada, afinal não faziam nada, demorava uma eternidade a fazer uma coisa. Uma eternidade? Isso é que havia muito emprego. Havia muito emprego e o tempo que eles demoravam a fazer as coisas era uma eternidade. Acabámos, nós agora, esta geração, olha que eu passo todo o tempo, terrenos abaixo, é só muros feitos na serra. Pois, agora imagina, por exemplo, nesses vales todos, essas paredes, eles não tinham nada para fazer, então tinham nada a fazer. Não era fazer aqueles leirões? É só marachões, é só... Mas isso diz que não dá resultado nenhum. Eles também não tinham para onde ir? Eles gastavam e a gaja em propriedade porque eles tinham metros de terra. Também não gastavam dinheiro? Era 70 a escolher. Era fome, mas fome mais fome. Ora, cheio. Pelo menos já não é mesmo um perdido.